somos os diretores do escritório contábil Golden, Sociedade Limitada. E hoje a gente veio apresentar um pouco da nossa empresa para vocês. Se depois quiserem virar nossos clientes, que a gente tem várias empresas aqui, fiquem à vontade. O intuito é esse. Somos a Golden Assessoria Contábil, Sociedade Limitada. Essa é uma frase do Frank Lloyd Wright. Eu sei o preço do sucesso, dedicação, trabalho, duro e uma incessante devoção às coisas que você quer ver acontecer. Então, nessa frase aí fica uma coisa bem clara de que se a gente quer alguma coisa em relação ao futuro ou até mesmo ao presente, isso só depende da gente. Você ir, trabalhar duro e fazer as coisas acontecer. Essa introdução. É uma breve introdução, porque eu poderia ter escrito tantas outras coisas, porque um semestre de tantas coisas aprendidas, de tantas coisas, discussões em sala de aula, meu balanço está fechando aqui, não sei o que, o professor me ajuda. Então, é uma breve introdução do quê? De que a gente reuniu o máximo de conhecimento, o máximo de práticas, o máximo de coisas boas aí, para aplicar a teoria na prática e fazer a nossa empresa dar lucro. Nós somos a Golden Assessoria Contábil, situada em Americana, na cidade de São Paulo. Há cerca de um ano, nós somos líderes no segmento de contabilidade na região metropolitana de Campinas. Nosso diferencial é atender de maneira eficiente e qualitativa as necessidades de nossos clientes. Nós sabemos que o crescimento dos mesmos não é medido pelo seu patrimônio em si, mas pela maneira de como tais bens são geridos e administrados. Por isso, a nossa maior missão é garantir que nossos clientes ultrapassem os limites pré-estabelecidos do seu negócio. Afinal, não há limites para a prosperidade ou criatividade, desde que haja um planejamento estratégico em todos os setores da organização, visando o crescimento contínuo da empresa como um todo. Ou seja, a nossa empresa, ela quer pegar uma empresa que está lá no berço, fazer, abrir o capital social, fazer toda a parte burocrática de alvará, de licenciamento, essa parte daqui a pouco a gente vai explicar um pouco sobre isso. A gente quer fazer o quê? Dar abertura de tudo isso na empresa, no caso dos nossos clientes, e fazer com que eles atinjam suas metas, atinjam os seus objetivos. O que é o objetivo maior de uma empresa? O lucro. Então, de que forma a gente vai chegar até o lucro? Então, é isso que a nossa empresa faz. A gente presta assessoria para a gestão da empresa, para orientar, para fazer com que eles enxerguem dentro do balanço as necessidades de investimento, diminuição de custo. E a contabilidade, qual o objetivo? Tem que ser a contabilidade que consiga assim, ser descobrir as taxas e funções de controle e registro da orientação relativa da administração econômica. Tem como objetivo estudar as variações quantitativas e qualitativas ocorridas no patrimônio das entidades. O que é isso? A contabilidade nada mais é do que reunir fatos contábeis de que são geridos, são administrados durante um ano calendário, e através disso. Apresentar para os sócios, que são os maiores interessados, ou a sociedade, ou seus funcionários, os balanços, do lucro ou prejuízo da sua organização. O perfil do contador do século XXI. A gente pode ver que hoje em dia o mercado evoluiu muito e cada vez mais competitivo ele exige o quê? Qualidade e eficiência. Ou seja, então a gente treina os nossos colaboradores para prestar serviços de qualidade e eficiência, porque é isso que o nosso cliente cobra. Ele paga o preço justo pela prestação do nosso serviço e ele entende que a gente tem que fazer isso e entregar o melhor para ele, porque é isso que ele quer. Porque se a gente não entregar o melhor, ele vai buscar um outro que entrega. Então a gente tem que estar numa melhoria contínua diariamente. Princípios da contabilidade. Entende-se princípios da contabilidade? Quais são eles? Entidade, continuidade, oportunidade, prudência, registro pelo valor original, competências. Esses seis registros são os principais registros que a norma contábil, ou seja, o CFC ou o Conselho Federal de Contabilidade, eles estipulam numa norma que está lá no site do órgão, ou seja, da contabilidade, e ele estipula que todas as empresas ou prestadores de serviços contábeis precisam seguir essas práticas, esses princípios básicos para o quê? Para que a empresa esteja apresentando dados no balancete que realmente condizem com a realidade dela, não mascarado, por exemplo, todo mundo já fala de caixa 2, esse tipo de coisa. Nós não trabalhamos com isso.
trabalhamos com evidenciar os fatos originais e reais, que é o que o sócio é. Cenário econômico. Todo mundo ouve falar que cenário econômico, que o Brasil está assim, o Brasil está assado. Como que o Brasil está hoje? O Brasil se encontra numa recessão, uma inflação e uma desvalorização cambial. Ou seja, há 3 anos atrás, $1 era equivalente a R$1. Hoje não. E o que acontece? Isso prejudica a nossa balança comercial. O que é a nossa balança comercial? É a questão da exportação, importação e, consequentemente, as empresas que lucravam com esse processo, elas hoje estão tendo muita dificuldade com isso. Por quê? Porque se você vai exportar um produto, a mesma valorização que você tinha há 3 anos atrás com o dólar, pau real, você não tem mais hoje. Então as nossas empresas brasileiras já estão perdendo ponto aí. Por isso que há um estudo do governo fazer muitas coisas para estar alavancando a economia. Isso a partir do momento que nós somos os principais prejudicados, isso não acontece, né? Porque a economia não está acompanhando o nosso bolso. PIB, produto interno bruto, é um dos indicadores mais utilizados na macroeconomia. Tem como principal objetivo mensurar a atividade econômica de uma determinada região. Ou seja, o que é o PIB? Produto interno bruto. Ele é a soma dos valores de produtos e serviços que são produzidos numa determinada região. E através disso, o IBGE consegue quantificar, transformar naquilo que praticamente é palpável, dados reais. Então são transformados em indicadores, em gráficos. Se a gente acompanhar, a gente pode ver o quê? Que o nosso PIB, ele tinha um crescimento de 2,70% ali na casa de 2013. Porém, o que aconteceu? Em 2014, houve uma queda brusca para 0,10%. Mas e agora? O que a gente vai fazer? Tal, beleza. O Brasil começou a investir em produção, investir em produção. Subimos para 3,80% no ano de 2015. Que, nossa, 3,80% de 0,10 para 3,80%, nossa, deu um salto muito grande. Bom, se 2016 a gente não tivesse caído bruscamente para menos 3,18%, ou seja, se o PIB do Brasil fechasse hoje, a gente fecharia no saldo negativo. Por quê? Vamos entender mais para frente. Taxa de desemprego. Entende-se como taxa de desemprego a taxa de pessoas desocupadas, ou seja, pessoas que anteriormente tinham remuneração, elas tinham renda para movimentar o mercado, para movimentar o mercado de bens e serviços. Hoje elas não têm mais. É o que essa série de indicadores, um vai puxando o outro. O que acontece na péssima situação da economia brasileira. Um indicador vai puxando o outro, um dado vai puxando o outro, e a gente tem um balanço negativo. Inflação. Taxa de inflação é o aumento no nível dos preços. Vocês acham que a inflação ela está seguindo o nosso bolso? Olha o preço da gasolina. Alguém consegue pagar a gasolina hoje? Até consegue, senão muita gente não conseguiria vir de carro hoje. Porém, quanto vocês pagavam há, sei lá, 2 anos atrás pela gasolina, pelo álcool? Tem certos fatores que a gente vai analisando. Pô, a inflação, ela só está subindo. Realmente, ela só está subindo pela situação econômica do país, ela tende a piorar muito mais. Taxa Selic. Essa taxa, para quem tem dinheiro para investir aí, uma dica. Taxa Selic é a taxa básica de juros da economia brasileira. Taxa base é utilizada como referência para cálculo das demais taxas de juros cobradas pelo mercado e para a definição da política monetária praticada pelo governo federal do Brasil. Criado em 1979, o Sistema Especial de Liquidação, custódia Selic, é um sistema informatizado destinado ao registro, custódia e liquidação de títulos públicos. Ou seja, o que é isso? Sistema informatizado, Sistema Especial de Liquidação. O que é essa taxa Selic? A taxa Selic é uma taxa de juros que o governo paga para quem tem um dinheiro ali guardado e ele não quer investir na poupança, por exemplo.
título privado de um banco, ele quer investir o dinheiro dele num título público. O que seria um título público? Uma ação que o governo vai lá e disponibiliza para vender, não uma bolsa de valores em particular, porque isso é entre o governo e o interessado. E o governo se compromete a pagar essa taxa mensal para essas pessoas que têm dinheiro sobrando e querem investir. Em 2013, essa taxa estava 9,90%. Já em 2014, ela subiu para 11,15%. Em 2015, ela subiu para 14,15% e se manteve estável. Ela se manteve em 14,15%. Por quê? Porque o governo não consegue diminuir isso para ajudar a alavancar a economia, porém ele não consegue aumentar. Porque imagine um governo pagando, sei lá, 20% de um título público na situação atual, como a Petrobras, tá, e todas as outras empresas, não é vantajoso. Então ela se manteve estável em 14,15%. Exportação. Exportação é a saída de bens, produtos e serviços, além das fronteiras do país, da origem. Essa operação pode envolver pagamento, cobertura cambial, como venda de produtos ou não, como nas duas. Exportação é aquilo que sai aqui do Brasil e vai lá para os Estados Unidos, ou para a França, ou para os outros países. E como eu disse, o Brasil exportava antes a 3 milhões de dólares o açúcar. Hoje, 3 milhões de dólares equivale, sei lá, a pouca coisa com o americano. Porque a desvalorização cambial não caminha junto. Importação. Importação é aquilo que vem lá dos Estados Unidos, ou lá da França, até aqui no Brasil. Aí todo mundo reclama: pô, mas meu iPhone 7 custa 3.500, o americano paga, sei lá, $1.000. É a questão da importação. Porque o governo, a alfândega, cobra muitas taxas em relação a esse produto e tantos outros impostos. E chega até a loja lá, aí o cara quer, pô, vou trocar meu iPhone 6 no iPhone 7. No caso, não é o meu caso. Mas eu vou trocar meu iPhone 6 no iPhone 7. O cara vai trocar, pô, 3.500. É a tal da importação, a taxa não acompanha o nosso bolso. Então, a importação aqui nesse gráfico, não dá para vocês verem direito, mas ela está em valor em trilhões de reais. O que é isso? A importação em 2013 estava na casa dos 239.617.000.000. Para assim mais acelerar um pouco o processo aí, olha para como a gente está hoje. 114.565. Ou seja, a gente não tem dinheiro para importar. Tanto a gente, como a questão da exportação que eu falei, a gente não tem como exportar mais. A gente perde na valorização cambial. Consequentemente, a gente perde na importação também. Tanto é que a importação foi. Balança comercial. Essa balança comercial, nós temos três fatores. Saldo da balança comercial é exportação menos importação. Superávit da balança comercial, exportações maiores do que importações. Déficit da balança comercial, importações maior do que exportações. Ou seja, essa balança comercial é o quê? Ela pega os valores da exportação de um determinado ano, da exportação e importação. Se a sua importação for maior que a sua exportação, você tem um déficit nessa balança comercial. Se a sua exportação for maior que a sua importação, isso é um superávit. Por quê? Porque você obteve lucro. Porque a diferença na balança comercial de um indicador para o outro, ela está positiva. Mercado de atuação. Somos a Bolsa de Assessoria Contábil. Estamos no mercado de contabilidade há 2 anos. Como eu disse, há 2 anos estamos no mercado, porém há um, somos líder do segmento na região metropolitana de Campinas. O que, na verdade, deve ter sido muito bom, né? Porque já que a gente é líder, nós temos uma contabilidade. Missão. Nossa missão é garantir que nossos clientes possam desfrutar de serviços de extrema qualidade, desde a abertura da empresa até o desenvolvimento e crescimento da vida. A nossa missão é trabalhar o cliente que muitas das vezes vem para a gente, já está com uma empresa em andamento. A gente quer que esse cliente continue dando lucro, que a empresa dele continue progredindo. Porém, se essa empresa
estiver dando lucro, a nossa missão, ou melhor, se ela estiver dando prejuízo, a nossa missão é começar a fazer ela dar lucro. Porque o nosso serviço, o nosso diferencial é pegar a empresa como um todo, transformar todos os processos dela em uma máquina de colhida. Visão. A nossa visão é alcançar cada vez mais clientes na região metropolitana de Campinas, mas a gente quer expandir esse mercado. A gente quer clientes do Brasil todo. Quem sabe daqui um dia para fora do país, abrir outras cidades, se sabe. Como os nossos clientes têm os objetivos e metas dele, a Golden Assessoria Contábil também tem a nossa. Aqui é o nosso portfólio de serviços, que vai desde a parte contábil, fiscal, societária. Ou seja, é o trabalho de um escritório contábil como um todo. Isso vocês vão ver mais pra frente. Contrato social. Vou passar aqui para a diretora.
quando ela disse de que eu e a Natália, nós somos os dois sócios, dois diretores da organização hoje, e nesse contrato social foi estabelecido que seguiria esse procedimento, seguiria tanto em hierárquico como em questão de processos. A gente vai ver um pouco mais de processos avançadamente no trabalho. Organograma hierárquico, sócio e diretores. Nós temos a diretoria de presidência, no caso é eu e a Natália. Diretoria comercial, que é o Eduardo, contador. Diretoria financeira, que é a nossa administradora financeira, a Regiane. Diretoria de recursos humanos, Laone, gerente de recursos humanos. Diretoria de processos e logística. Nesse caso, hoje, se enquadra eu também. Por quê? A gente tinha um diretor que ocupava esse cargo, porém esse diretor, como posso dizer, ele andou falhando por algumas metas e indicadores que a gente tem dentro da empresa, e foi feita uma conversa e esse diretor passou a ser desligado. Tanto é que hoje, a Laura já vai explicar um pouco depois para vocês como é o processo de contratação. Então, se alguém tiver algum currículo, pode mandar para a gente vai analisar. Então, foi feito esse processo de desligamento. E hoje eu assumi essa parte de processos também, ou seja, de supervisionar todos os processos do escritório como um todo. Departamento comercial. Vou passar um pouco para o Eduardo aqui, que ele é um pouco mais especialista nesse assunto, e ele vai poder falar um pouco melhor sobre esse programa. Boa noite, pessoal. Boa noite. Financeiro é responsável pelo controle financeiro de todas as contas da
acordo para a palestra, quando é essa pessoa? Boa noite. Eu também vou passar um pouco de um ano, porque eu já vou ficar um pouquinho com você, para a nossa empresa. Começamos o reforçamento. Contando pela parte interna quanto externa, que seria prestação de serviços para os nossos clientes, nós buscamos sempre o melhor funcionário para a empresa e para o cargo. Então, são feitas diversas análises, tanto no currículo quanto no pessoal. Depois que o funcionário já é escolhido, nós vamos para a parte de admissão, no qual é todo o processo de contratação do funcionário. A gente tem toda a documentação de acordo com as normas. A parte de demissão é da mesma forma, tudo de acordo com a lei. A nossa tese também é a parte de treinamento, tanto interno quanto externo. E sempre procuramos avaliar a melhor forma que os nossos funcionários estão trabalhando, para que tenham motivação e assim ter um bom retorno. Nós fazemos também a parte de assessoria para os nossos clientes. No caso, nós vamos até a empresa, ajudamos a selecionar esse é o fluxograma, conhecido como fluxograma de procedimentos. Esse é o que a gente conhece hoje no nosso escritório como departamento societário. O que é o departamento societário? O departamento societário são as pessoas responsáveis, ou seja, os analistas, administradores responsáveis em fazer a abertura da empresa, auxiliar a empresa em todo o processo de conseguir alvará, licenciamento, todo esse tipo de coisa. Como acontece? Não vai dar para vocês verem muito bem, porque a imagem ficou pequena, mas eu vou estar explicando um pouco. O que é essa primeira parte aqui, ó? O primeiro balãozinho. Cliente. De cliente, vai até a logística. A nossa logística pega todo o processo de documentação que precisa para a abertura de empresa e começa a dar entrada nos processos. Ou seja, CNPJ, inscrição municipal, inscrição estadual, toda essa questão de coisas aí, para a empresa poder ficar ativa e poder iniciar suas atividades. Quando chegar nesse último balãozinho aqui, vai ser a parte de se o cliente entregou toda a documentação para a gente. Se entregou toda a documentação para a gente, o que vai acontecer? A gente vai marcar uma reunião com o cliente e a partir de aí vai falar assim, ó, sua empresa está aberta e a partir de hoje a gente começa a prestar os serviços para você na área, departamento de pessoal, departamento fiscal, departamento contábil e temos uma outra empresa que não corresponde a essa, mas temos uma outra empresa de departamento jurídico também. Caso a empresa não tenha entregado todos os documentos, é função nossa cobrá-los e o documento, no caso, que eles entregaram, continua arquivado com a gente até os outros documentos chegarem para a gente conseguir dar andamento em todo esse processo, para a empresa poder estar ativa e iniciar suas atividades. Esse é o departamento contábil. Departamento contábil, o contador formado, então vamos lá, cliente. Passa para a logística, entrega os documentos contábeis a serem contabilizados. Quando chega nisso aí, vai até a nossa recepção, que separa os malotes de documento por empresa, onde isso fica arquivado, até a gente poder dar andamento no processo de contabilização. Aí é que entra nesse balãozinho aqui, ó, da direita. Contabilização, o que é? Digitação via sistema contábil das notas de serviço, dos pagamentos de fornecedores, das ICMS, GAR, pagamento de impostos, INSS, toda essa questão aí que é contabilizado pela gente, para a gente poder passar para outra parte, que é a conciliação de contas, onde a gente vai começar a casar todos os valores de entradas, de mercadoria, por nota, ou no caso, como a gente é prestador de serviço, se caso tudo isso for gerado na despesa. E a gente vai contabilizar como uma despesa e depois vai pagar o fornecedor com um boleto. Tá? E
avaliação, que é casar os valores, tanto de entrada quanto de saída, para poder ir fechando o balanço. Depois, se a gente conseguir finalizar esse processo, a gente vai para o processo que vocês gostam, que é o fechamento do balancete. A emissão, o DRE, o diário, essas coisas aí. Depois que o balancete já está finalizado, a gente consegue apresentar para os sócios se essa empresa ela deu lucro ou prejuízo. Aí a gente vai fazer o quê? Escrituração contábil, que hoje é conhecido como SPED contábil. Essa SPED contábil é uma escrituração de todo o processo contábil, desde a integralização das notas fiscais até o balancete, que é se a empresa deu lucro ou prejuízo. Esse SPED é um sistema onde é gerado e puxa direto do nosso sistema contábil todas as informações para emitir para a Receita Federal. Olha aqui, que punk! Porque se a Receita Federal começou a fiscalizar isso de maneira mais assim, acirrada, é porque ela estava pegando muitos erros contábeis em muitas empresas no país. O que eles estavam fazendo? Eles estavam fugindo a regra contábil, a norma contábil, de seguir todos aqueles procedimentos e aqueles valores lá que a gente apresentou para vocês anteriormente. Departamento Fiscal. Departamento Fiscal é onde o cliente leva os documentos até a logística e a logística faz esse translado até o Departamento Fiscal, onde vem as notas de entrada, as notas de saída, notas de serviço, onde o fiscal vai estar lançando o sistema deles lá e depois vai poder ser acessado pelo Departamento Contábil na hora do fechamento dos valores. Aí o que acontece? Lançadas essas notas, a gente passa para o que é conhecido como apuração de impostos. O que seria apuração de impostos? No caso do lucro real, se uma empresa é lucro real e a empresa deu lucro, ela vai ter que pagar um imposto trimestral chamado de IRPJ, é contribuição social. Para muitos sócios hoje, não é tão vantagem apresentar um balancete dando lucro. Uma empresa muito real. Por isso, só que o que acontece? A gente não pode esconder um valor. Então a gente tem que conversar com o sócio e falar assim, ó, você tem que seguir todo o procedimento, mandar todos os documentos certinho para a gente estar finalizando esse processo aí de poder seguir com o processo para frente. Aí depois dessa parte de apuração de impostos é o que a gente conhece hoje como EFD, escrituração fiscal digital. Assim, depois que fez esse processo de EFD, foi para a Receita Federal. Aí não tem como mexer. Por isso que, como a Raoni disse, é interessante para a gente ter os melhores profissionais da área. Os melhores profissionais de contabilidade, fiscal, departamento pessoal da região. Por quê? Porque a gente vai saber e poder confiar no serviço desses colaboradores e saber que eles vão entregar um serviço de qualidade. Já que nós possuímos hoje a NBR ISO 9001, que é uma certificação de qualidade, onde a ISO ela confirma a eficiência e a qualidade dos nossos serviços prestados. Departamento de pessoal. Departamento de pessoal é onde é feito todo o processo de cliente entrega os documentos, vai até a logística, da logística vai para o nosso processo de departamento pessoal e lá nesse processo de departamento pessoal é feito contabilização, os recibos de ponto que gerarão as folhas de pagamento dos nossos clientes, consequentemente a emissão de olerites, emissão de guias de INSS, guias de FGTS para os nossos clientes pagarem, todo esse processo. Razonês e balanço patrimonial. Como isso foi um processo supervisionado por mim, do departamento que sou hoje gestor do departamento contábil, mas no caso do balancete da nossa empresa, não é eu que acompanho o processo de finalização dele. Quero só ver se deu algum prejuízo. Vamos ver o que a região tem para cima para a gente.
somos enquadrados no regime de prestação de serviço. Ou seja, a gente não tem, a gente não compra mercadoria para transformar em mercadoria de revenda. Ou seja, então toda a nossa receita ela é retirada de prestação de serviço. Ela é gerada de prestação de serviço. Por isso que vocês não vão ver diferença entre o nosso balanço e os outros balanços que são contados aqui, porque a gente só contabiliza esse tipo de imposto. Essa é a nossa DRE, que ela está muito feliz de apresentar para mim, já que eu vou pedir 30.439. Não sei como fazer esse dinheiro. Acho que eu vou contratar com vocês para assumir esse cargo de diretor. Acho que vai ser fácil. Mas, e aí, vocês me falam? Nossa, aí está, eles são os nossos despesos já. Então, finalizando, nós somos a Globo e a assessoria contábil. E nosso slogan, principal frase, é: porque em nossa essência está o segredo de transformar negócios em lucro. Valorize o seu patrimônio, venha ser lucro. Agradecemos a todos que participaram aí da nossa apresentação, ao professor, que dedicou o seu tempo e o seu conhecimento para repassar para a gente. E é isso aí, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Pode sim, né? Vai te ajudar.
Então, como posso dizer?
Eu te digo que é desvantagem ter um computador interno, porque ele não consegue ver os problemas de fora da empresa. Nós conseguimos. Sabe por quê? Porque o seu computador interno vai trabalhar com uma empresa de cerveja, por exemplo. Eu vejo todos os ramos de segmento do país, seja de serviços, seja de produção de cerveja, produção de suco, Então, relacionadamente a essa pergunta que você fez, eu acho interessante continuarem com os nossos serviços. Por quê? Porque a gente traz um diferencial de fora. A gente traz não aquela visão limitada de que, pô, eu tenho uma empresa do lucro real que fabrica cerveja. E essa empresa, ela sempre tem os mesmos impostos e possivelmente ela tem os mesmos desafios em relação às concorrentes. No nosso caso, não. A gente consegue ver o mercado como um todo, porque na nossa empresa, no nosso escritório, existem empresas de marketing, existem empresas de produção de cerveja, que não é vocês, vem para a gente. Existem empresas do ramo imobiliário, existem empresas prestadoras de serviço também. Então, eu acho que sim, nós podemos. O que eu posso dizer também, que é um diferencial nosso, que não está dentro da sua pergunta, mas é um diferencial nosso também, que além da visão global do negócio como um todo, do mercado como um todo, a gente apresenta empresas. Então, por exemplo, se a sua empresa está precisando de uma empresa no ramo de marketing, eu tenho uma empresa que eu faço a contabilidade que presta serviço de marketing. Eu apresento vocês dois. Por você ser cliente meu, essa empresa consegue um desconto. Porque a gente tem essa cadeia global, um vai aproximando o outro, e a gente tem um mercado, como eu posso dizer, unido e global. Okay.
reais, que é isso, falando ali, se querendo. Bom, as principais dificuldades são pensamentos como ter um computador interno. Não, tô brincando. As principais dificuldades. Brincadeira, às vezes nesse momento de tensão a gente está apresentando, a gente também fica nervoso. Bom, eu acho que. Posso dizer? Esqueci sua pergunta. Sabe por quê? Porque a gente não trabalha.
Computador não trabalha com possibilidades. Computador trabalha com fatos e valores. Então, quando você trabalha com valores e fatos, você consegue estudar os anos passados. Então, se você faz um levantamento, se o ano de 2015 não foi bom, de 2016, ele tende a ser pior. Por quê? Por causa da situação econômica do país. Mas, por exemplo, foi uma camada de
orgulhoso, que deixou de ser, deixou de ter uma valorização por isso. Acabou?